Você sabia que os catéteres periféricos na hora da punção não são só escolhidos pelo calibre ali na veia, mas sim pelo volume que eles suportam? Fica até o final do vídeo que eu vou te mostrar como a gente sabe disso. Diretor, solta a vinheta! Escolher um catéter periférico para puncionar o teu paciente, você tem que ter uns pré-requisitos. Por exemplo, para que vai ser puncionado? Quais são as condutas diante aquela punção? E, consequentemente, qual é o calibre que você vai usar? Até aí tudo bem, mas não é só o calibre que a gente precisa saber. Nós precisamos saber também o volume que suporta aquele dispositivo. Você sabe, gel e alburquerque são marcas, são dispositivos chamados de catéteres periféricos sobre agulha. E eles têm tamanhos, calibres e, consequentemente, suportam volumes por minuto. E é nessa aula que eu vou te mostrar como a gente sabe cada um deles, aquela numeração nos números pares 24, 22, 20, 18, 16 e 14, quanto eles suportam de volume lá por o ml, né, por minuto. Vem aqui agora então que eu vou te mostrar no detalhe na nossa aula. Bora lá. Começamos então com o catéter de número 24G, o 24 Gaud, que é o menos calibroso. Nós temos o 26 também, mas nós não temos aqui para vocês. Olha só o volume que ele suporta por minuto. 24 ml a cada minuto que ele suporta. Agora, perceba que nós vamos pegar o próximo aqui, que é o 22G, 22 Gaud. É de uma outra marca, tá? Mas percebam o volume que ele suporta. Olha aqui, fluxo 36 ml por minuto. Ou seja, como ele é mais calibroso, quanto menor o número, mais calibroso, né? Ele é mais calibroso, então ele suporta um volume maior, 36 ml por minuto. Agora vamos no 20 Gaud, 20G, que é mais calibroso ainda. Olha só o fluxo que ele suporta, 56 ml a cada minuto. Perceberam aí? Agora vamos no próximo, no 18 Gaud, olha só, mais calibroso ainda. O 18 Gaud, dessa marca específica, ele suporta 90 ml a cada minuto de fluxo, né, de gotejo ali no teu paciente. Agora vamos no próximo, o 16 Gaud, ainda mais calibroso para, por exemplo, situações de parada cardiorrespiratória, que são aqueles bem calibrosos mesmo, né? Olha o fluxo dele, 200 ml por minuto, bem mais, né? Percebam lá a diferença do de 24 Gaud, né? E para o último aqui, o mais calibroso de todos, o de 14 Gaud, que esse realmente é muito calibroso, ele tem aqui, ele suporta 305 ml por minuto. Então, todos esses que eu mostrei para vocês, eles suportam volumes específicos. Por isso que não somente importa o tamanho do calibre pelo tamanho do vaso, mas também o volume que cada dispositivo vai suportar para fazer uma terapia adequada no teu paciente. E aí, gostou dessa nossa aula protagonista? Não esquece de deixar aquela curtida para chegar para mais gente e comenta aí. Você sabia já que apareciam os volumes dos dispositivos periféricos na própria embalagem? Comenta aí que eu vou gostar de ver. E não te esquece, te inscreve no nosso canal. Até a próxima aula. Tchau! E aí, protagonista, gostou do vídeo? Legal, né? Aprendeu bastante, aprendeu? Você quer se aprofundar ainda mais em assuntos de administração de medicamentos, eletrocardiograma, punção venosa, cálculo de medicamentos e muito mais? Eu te convido para conhecer os nossos treinamentos online. Aqui embaixo tem um link com o nosso site www.enfermagemprotagonista.com.br. Acesse lá o nosso site e conheça os nossos treinamentos online. Vou te esperar lá para ser o nosso aluno da família protagonista. Até mais. Tchau.